Minha filha negou meu nome. Mas a vida cobrou. O dia em que a vi de novo, depois de tantos anos, foi como levar uma facada sem sangrar. A mesma menina que eu pari, com a mesma pinta no pescoço. Mas me olhando como se eu fosse uma estranha qualquer. Hoje, com meus 82 anos, lembro de cada detalhe, cada dor, cada injustiça. Eu sou a Vanilda. Nasci lá no sertão de Goiás, perto de Jataí, e minha história é dessas que a gente guarda no peito, mas que precisa ser contada para não virar pó. Quem sabe, contando, a gente entende um pouco mais as voltas que o mundo dá. Se essa história já te tocou, se inscreve no canal e ativa o sininho. Me conta de onde você tá me ouvindo agora. Nasci no meio do mato, numa casinha de pau a pique, cheirando a terra molhada e fogão a lenha. O telhado, feito de palha e barro, parecia abrigar todos os nossos sonhos e a simplicidade da vida. Tempo bom, viu? O ar era limpo, tão puro que parecia entrar na gente e lavar a alma. O cheiro de orvalho de manhã cedo, misturado ao perfume das flores do cerrado que floresciam em volta da casa, era um convite para o novo dia. O galo cantando antes do sol, anunciando a chegada da luz e da vida. A gente não tinha muito, era verdade, a vida era espartana e sem luxos, mas tinha de tudo o que realmente importava: o calor da família, a abundância da terra e a liberdade de brincar sob o céu azul. Minha mãe, Dona Raimunda, fazia o melhor doce de coco que já se viu, com o cocô ralado na hora e o açúcar queimado no ponto certo. Era um doce molinho, que desmanchava na boca e deixava um rastro de sabor que me lembrava de carinho, de fartura e de um amor que se expressava em gestos simples. E meu pai, seu João, era um gigante bom, com mãos calosas do trabalho árduo na roça, mas que me pegava no colo com uma delicadeza que eu nunca mais encontrei, um abraço que era meu porto seguro. Ele ensinava a gente a respeitar a roça, a natureza, a água do rio que corria perto de casa, murmurando segredos, e a força da terra que nos alimentava. Lembro do barulho cadenciado da enxada no chão duro, um som repetitivo que marcava o ritmo dos nossos dias, do amanhecer ao anoitecer. O cheiro de café passado na hora, forte e convidativo, que enchia a casa de um calor gostoso, de um aconchego que invadia cada célula do nosso corpo. E o pão de queijo que a mãe fazia no forno a lenha, com aquela casquinha crocante e o miolo macio que derretia na boca, era um manjar dos deuses. A vida era simples, sim, desprovida de bens materiais, mas era cheia de um calor que hoje em dia a gente não acha mais, uma autenticidade que se perdeu. O cheiro de mato depois da chuva forte, aquela mistura de terra molhada e folhas verdes, a poeira vermelha que grudava nos pés descalços depois de uma tarde de brincadeira, deixando marcas de alegria. Tudo isso ainda me vem à memória como se fosse ontem, com a mesma intensidade e clareza. Os dias eram longos e cheios de sol, a gente corria livre pelos campos, sem preocupação com hora ou compromisso, só com a felicidade de estar ali, de pertencer àquele lugar. Nós éramos 5 irmãos. Eu, a mais velha, sempre ajudando a mãe na lida da casa, no plantio, na colheita. Aprendi a costurar cedo, com os retalhos que a Dona Benta, nossa vizinha mais próxima, uma mulher de sorriso fácil e coração generoso, dava para minha mãe. Eram pedacinhos coloridos de tecido, retalhos de vestidos antigos, que viravam bonecas desengonçadas, mas cheias de vida, ou paninhos de prato bordados para as festas da capela, presentes simples, mas cheios de afeto. Sonhava em ter meu próprio tir, fazer as minhas roupas, quem sabe até vender uns panos bonitos na feira da cidade, lá em Jataí, um dia, ter meu próprio sustento, minha independência. A inocência da gente, sabe? Pensava que a vida era só aquilo: sol, terra e a família por perto, um ciclo sem fim de paz e abundância. Minha infância foi assim, um pedaço de céu no meio do nada, um paraíso particular. A gente ria por qualquer coisa, por uma piada boba, por um tombo no pasto. Corria pelo pasto atrás de borboletas, sentindo o vento no rosto e a grama alta nas pernas. Tomava banho de rio escondido dos mais velhos, sentindo a água gelada bater nas pernas e escorrer pela pele quente do sol, um alívio refrescante. Um dia, a gente achou um ninho de passarinho caído de uma árvore alta, e meu pai, com toda a delicadeza que só ele tinha, com a paciência de quem entende a natureza, colocou de volta na árvore, com todo cuidado para não machucar os filhotes. Dizia ele que a gente tinha que cuidar do que era pequeno, do que não podia se defender, do que era frágil. Lembro do gosto da manga madura colhida direto do pé, o suco escorrendo pelos cantos da boca, e do frescor da água do córrego no verão, que a gente bebia direto da fonte, um sabor de pureza. Pequenas alegrias que enchiam a gente de vida,
sem a gente nem perceber a preciosidade daquilo, a verdadeira riqueza que tínhamos. Era uma época onde a felicidade se media em gestos simples e no abraço apertado da família, no cheiro do almoço na panela, no canto dos pássaros ao amanhecer. Mas nesse pedaço de céu, tinha um pedaço de sombra que eu não via, ou que eu, na minha ingenuidade de criança, não conseguia decifrar. Meu pai, com a bondade dele, era também muito preso às tradições, aos costumes antigos que vinham de muitas gerações, enraizados na cultura daquele lugar. As mulheres tinham seu lugar, bem definido, dentro de casa, cuidando do lar e dos filhos, uma vida de submissão silenciosa. Os homens, o deles, lá fora, na roça, mandando e desmandando, com a palavra final em tudo. E se uma mulher saísse da linha, se desviasse do que era esperado dela, do caminho da virtude e da obediência, Deus me livre. Ninguém falava abertamente, as palavras não eram ditas em voz alta, para não macular os ouvidos, mas o silêncio era pesado, um silêncio que parecia gritar, um aviso constante. Eu senti isso, mesmo sem entender direito o que significava, desde menina, um frio na barriga que me acompanhava. Um peso invisível, sabe? Uma regra não dita que pairava no ar, como uma nuvem escura que podia desabar a qualquer momento, ameaçando a paz do nosso pequeno mundo. A gente sentia o olhar dos mais velhos, um olhar de reprovação que parecia pesar uma tonelada, o jeito que eles falavam certas coisas com entrelinhas, com um tom de aviso, de censura. Era um frio na barriga, uma intuição que dizia que o mundo, apesar de toda a sua beleza e simplicidade, podia ser cruel e implacável para quem desobedecesse às suas regras não escritas. Eu vi a vizinha, a dona Conceição, apanhar do marido porque saiu de casa sem avisar, só para ir à capela rezar, buscar um consolo para sua alma. Ninguém fez nada, os outros homens se calaram, as mulheres baixaram a cabeça, como se aquilo fosse o normal, o aceitável. Só o silêncio. Um silêncio que doía mais que qualquer grito, que parecia legitimar a dor dela, a violência sofrida. E eu, menina, me encolhia atrás da saia da minha mãe, buscando proteção, sentindo a dor dela na minha própria pele. Tinha medo. Medo de não entender, de fazer errado, de sentir a dor daquele silêncio que parecia esmagar a gente, de sufocar a voz que a gente nem sabia que tinha, de nos calar para sempre. Parecia que o mundo era bonito, cheio de cores e vida, mas tinha umas regras invisíveis, duras, inflexíveis, que a gente só descobria quando já era tarde demais, quando a gente já estava dentro da armadilha, sem saída. Lembro que eu corria pro mato, para ficar sozinha, longe dos olhares, e o vento nas folhas das árvores parecia sussurrar segredos que eu não podia decifrar, mistérios de uma vida que eu ainda não compreendia, mas que pressentia ser mais complexa. As folhas secas que rangiam sob meus pés ecoavam a fragilidade da minha própria existência naquele cenário, como se a vida pudesse se quebrar a qualquer momento. Foi naqueles tempos que comecei a perceber que a vida não era só doce de coco e banho de rio. Que existiam segredos, coisas escondidas, verdades que ninguém queria revelar. Minha mãe, às vezes, dava uns suspiros longos, enquanto costurava, com a agulha indo e vindo, como se costurasse a própria vida, remendando dores. Eu via os olhos dela distantes, como se estivessem em outro lugar, em outro tempo, carregados de uma história que ela não me contava, mas que eu podia sentir no ar. Perguntava o que era, ela só balançava a cabeça e dizia: coisas de gente grande, minha filha. Você ainda é pequena para entender certos pesos da vida. E eu ficava com aquela curiosidade, aquela pontinha de mistério no peito, que me corroía, que me fazia querer saber mais, desvendar o que estava oculto. Tinha uma história ali, eu sentia. Uma história que ninguém queria contar, mas que se revelava nas rugas ao redor dos olhos da minha mãe, na tristeza sutil do seu sorriso, na melancolia de seu olhar. O olhar dela, carregado de algo que eu não entendia, me assombrava, como um prenúncio de que a vida me aguardava com suas próprias provações. Era como se ela visse um futuro que eu, na minha inocência, ainda não podia enxergar, um futuro que me esperava com suas próprias dores e desafios, com suas próprias surpresas. Ela me ensinou a bordar, a fazer ponto cruz, a transformar o simples em belo, e eu via nas agulhadas dela um ritmo quase melancólico, como se cada ponto guardasse uma lembrança, um lamento silencioso de tudo o que ela viverá e não falava. E o tempo foi passando. Os irmãos crescendo, cada um encontrando seu caminho, a roça dando seus frutos, cada safra trazendo a esperança de dias melhores, de mais fartura. Parecia que nada ia mudar, que a vida seguiria aquele mesmo ritmo lento e previsível, como as águas do rio. Eu sonhava com os panos bonitos que eu ia tecer,
com a minha casa, simples, de taipa e telha, mas só nossa, cheia de risos e de vida. Com a minha família, diferente da que eu tinha, com mais liberdade, mais coragem de ir contra o que era imposto, de não me submeter. Que ia ter um marido bom, que me respeitasse, me amasse de verdade, e uns filhos para correr pelo quintal, com a algazarra da infância. A gente é boba, né? Acha que a vida é um caminho reto, sem desvios, sem pedras no meio do caminho, sem surpresas. Mas a vida tem seus próprios planos, seus próprios desvios inesperados, suas próprias armadilhas que a gente só descobre quando já está dentro delas, sem poder escapar. Eu imaginava o cheiro de bolo de fubá assando na nossa cozinha, um aroma que me lembrava de aconchego, as risadas dos meus filhos pelo quintal, e o calor de uma lareira acesa nas noites frias, um refúgio do mundo. Pequenos pedaços de um futuro que parecia tão certo, tão meu, que eu podia quase tocar, sentir na ponta dos dedos. No terreiro, à noite, com o céu estrelado que só o interior tem, tão vasto e cheio de luz que parecia nos abraçar, cobrindo tudo com um manto de mistério, a gente contava causos. Meu avô, seu Benedito, com sua voz rouca e olhos cintilantes, falava de assombração, de almas penadas, de gente que sumia no mato e nunca mais era vista, levada por forças ocultas. E a gente se agarrava uns nos outros, rindo e tremendo de medo de mentirinha, de um medo gostoso que divertia. Mas o medo verdadeiro, aquele que aperta o peito, que te deixa sem ar, que gela a alma, eu só fui conhecer muito depois, quando a vida me mostrou sua face mais cruel. O medo de perder o chão, de não ter para onde ir, de estar completamente sozinha no mundo, sem ninguém para me amparar. O uivo dos cachorros na noite parecia mais forte, e o frio entrava na gente não pelo corpo, mas pela alma, trazendo pressentimentos que se agarravam a gente como uma teia de aranha, um presságio do que viria. Eu me agarrava à minha irmã mais nova, apertando a mão dela com força, como se aquele contato pudesse afastar qualquer mal que pudesse nos atingir, qualquer perigo. A vida parecia uma melodia suave, um canto de ninar, mas eu sentia que a nota principal, a que ia mudar tudo, a que traria a reviravolta que mudaria meu destino, ainda estava para ser tocada, pendurada no ar como uma promessa e uma ameaça ao mesmo tempo. Mas naquele ano, algo mudou para sempre. Foi o ano em que a inocência começou a se despedir de mim, em que a vida me mostrou sua outra face, a face da dor e da perda. Foi o ano em que o destino teceu a primeira linha de uma trama que me prenderia por muitos e muitos anos, a trama da minha própria história. Eu devia ter uns 15 anos, talvez 16, quando a vida começou a me dar os primeiros sopros de vento, as primeiras borboletas no estômago, um formigamento no peito que eu não sabia explicar. Já não era mais menina, aquela criança que corria pelos campos, livre e despreocupada, mas ainda tinha a inocência colada na pele, a ingenuidade de quem pouco conhecia do mundo lá fora, além das cercas da fazenda. Meus olhos viam a beleza do mundo em cada flor do campo, em cada pássaro que voava livre no céu azul, e o coração sonhava alto, como um balão que sobe sem destino, rumo ao desconhecido. Pensava em casar, claro, ter minha família, igual a da minha mãe, mas também queria mais, muito mais. Queria aprender a ler e escrever direito, não só as letrinhas do ABC que a professora da capela ensinava uma vez por semana. Queria ver a cidade grande que meu tio contava, as ruas calçadas, os bondes passando e as luzes cintilantes da noite. Tinha uma curiosidade danada dentro de mim, uma vontade de ir além das cercas da fazenda, de desvendar os mistérios que o mundo lá fora escondia, além do horizonte, além da serra. As histórias dos mascates que passavam pela região, falando de trens e prédios gigantes, de gente diferente e modos novos, de invenções e progressos, me enchiam de uma euforia que eu mal conseguia conter, uma vontade incontrolável de explorar. Eu imaginava lojas cheias de tecidos coloridos, mais bonitos do que qualquer retalho que eu já tinha visto, ruas asfaltadas e cheias de movimento, com carros e pessoas apressadas, e gente de todo tipo, com suas próprias histórias e segredos, cada um com sua própria vida. A rotina era sempre a mesma, ditada pelo sol e pela lua. Acordar com o sol, antes mesmo dos galos, ajudar a mãe no preparo do café, que já enchia a casa com seu aroma, depois ir para a roça com o pai, sob o calor que já começava a apertar, prometendo um dia de trabalho árduo. Plantar as sementes na terra fértil, com a esperança de uma boa colheita, colher os frutos maduros, com as mãos calejadas, cuidar dos bichos, as galinhas ciscando no quintal, o gado pastando manso no campo. O cheiro de esterco misturado com orvalho, um aroma forte e natural, o canto dos pássaros que me acompanhava desde o amanhecer, um coro da natureza. Tudo me parecia tão natural, tão certo,
como se a vida sempre tivesse sido e sempre fosse ser assim, um ciclo interminável de trabalho e paz. O calor do sol na pele enquanto a gente trabalhava, o suor escorrendo pelo rosto, e a brisa fresca no fim da tarde trazendo o cheiro das flores do campo, um alívio depois de um dia de lida no sol. Nos fins de semana, ia na missa, na capela perto da fazenda vizinha, a única oportunidade de ver um rosto novo, de sair um pouco da rotina. Era ali que a gente via gente nova, trocava umas palavras, umas risadas de moça, cheias de segredos e planos. Era o nosso ponto de encontro, onde a gente se enfeitava um pouco, só para mudar o ar, para sentir um gostinho de novidade que a rotina não dava, um respiro. As moças trocavam olhares e cochichos, os cabelos arrumados com esmero, os vestidos passados e perfumados, e os rapazes, meio sem jeito, com os chapéus na mão, tentando se aproximar, buscando um olhar, um sorriso. Foi num desses domingos de sol, com o cheiro de incenso no ar e o murmúrio das orações, que eu vi o Paulo pela primeira vez. Ele não era daqui, não era daquelas terras conhecidas. Tinha vindo de umas terras mais pro norte, para trabalhar na fazenda do coronel, um peão novo. Alto, moreno, com um olhar que parecia de bicho do mato. Meio desconfiado, meio selvagem, mas que tinha um brilho que me chamava, que me hipnotizava. Ele não falava muito, era de poucas palavras, um homem de poucos gestos, mas quando falava, a voz era mansa, profunda, como o som do rio correndo sobre as pedras, um som que me acalmava. As meninas todas olhavam para ele, cochichavam, se arrumavam para chamar sua atenção. E eu, boba, sentia um calorzinho diferente no peito, uma coisa que eu nunca tinha sentido antes, uma emoção nova e poderosa. Lembro do jeito que o cabelo dele caía sobre a testa, rebelde, do jeito que ele segurava o chapéu na mão, com uma força que me parecia masculina e atraente, um gesto simples, mas carregado de magnetismo. Um mistério que me atraía mais do que eu podia entender, um imã invisível que me puxava para perto dele, me chamando para o desconhecido. Ele me olhou de volta. E foi ali que a coisa começou, sem a gente saber que ia virar uma história tão comprida e cheia de voltas, de dores e de alegrias. Um olhar comprido, que me revirou por dentro, me fez sentir uma mulher pela primeira vez, desejada, vista. Na semana seguinte, ele apareceu na cerca de casa, no fim da tarde, pedindo água, com uma desculpa simples para se aproximar. Minha mãe, sempre hospitaleira, com o coração aberto, ofereceu um coco bem gelado, partido na hora, um agrado simples. Ele sorriu, um sorriso que iluminou o rosto dele, e eu senti minhas pernas tremerem, como se o chão tivesse sumido debaixo de mim, me deixando flutuar. Começamos a conversar, assim, de longe, sobre o tempo, sobre a roça, sobre a plantação, coisas do dia a dia. Coisas bobas, superficiais, mas para mim, pareciam os poemas mais lindos do mundo, cheios de significado e promessas. O som da voz dele, baixo e arrastado, era uma melodia que eu nunca tinha escutado, mais bonita que qualquer canto de pássaro, mais doce que qualquer canção. A cada encontro, o coração batia mais forte, um ritmo descompassado no meu peito, e eu esperava por ele com a mesma ansiedade com que a terra espera a chuva em tempo de seca, com a mesma sede. Ele vinha sempre que podia, no fim da tarde, quando o sol já estava se pondo e o céu virava uma pintura de cores, do alaranjado mais vibrante ao roxo mais profundo, um espetáculo diário que nos abençoava. A gente sentava debaixo do pé de manga velho, aquele que dava os frutos mais doces da fazenda, com sua sombra acolhedora, e ele me contava as histórias da terra dele, as lendas de assombração, os desafios da vida no sertão, os perigos da natureza. Eu falava dos meus sonhos, da minha vontade de aprender, de ver o mundo, de não ficar presa ali para sempre, de ir além do que era esperado de mim. Ele ouvia, calado, mas com os olhos atentos, como se cada palavra minha fosse um tesouro, um segredo revelado. Às vezes, pegava na minha mão, de leve, um toque que parecia pôr fogo em tudo, acendendo uma chama dentro de mim, me fazendo sentir viva. O cheiro da flor de manga se misturava com o cheiro de terra molhada depois de uma garoa fina, e tudo parecia mágico, um cenário de conto de fadas onde só existíamos nós dois. As estrelas, que a gente via tão nítidas, pareciam piscar em cumplicidade, guardando nossos segredos, nossos desejos mais profundos. Eu me apaixonei. Apaixonada de verdade, como só a gente é na juventude, sem pensar no amanhã, sem ver os perigos que a vida podia trazer, sem calcular as consequências. Para mim, o Paulo era a promessa de um futuro diferente, de uma vida com mais emoção, com mais de tudo que eu sonhava, mais do que a vida na roça podia oferecer. Ele era meu porto, seguro e firme,
mas também minha tempestade, que me levava para lugares desconhecidos, meu mundo inteiro, meu universo. Meu pai não gostava muito, torcia o nariz quando o Paulo vinha, com um olhar desconfiado. Dizia que ele era de fora, que a gente não conhecia a família, as raízes dele, a sua índole. Minha mãe, mais esperta, com os olhos que viam a alma, via nos meus o que eu sentia, a intensidade do meu amor. E deixava. Deixava porque sabia que o amor, quando bate, não tem porteira que segure, não tem pai que proíba, que o coração tem suas próprias razões. Eu via nos olhos dela uma melancolia discreta, talvez por já ter sentido na pele a força incontrolável de certas paixões, e as consequências que elas podem trazer, as dores que elas podem causar. A gente sonhava junto, debaixo daquele pé de manga, com o futuro. Ter uma casinha, simples, de taipa e telha, mas só nossa, com um quintal grande para plantar umas coisas, para termos nosso próprio pedaço de terra. Uns meninos correndo pelo terreiro, com a algazarra da infância, enchendo a casa de vida. Ele falava de comprar umas terras, pequenas, mas suficientes para o nosso sustento, plantar milho, criar umas galinhas, ter o nosso próprio negócio. Eu falava da minha costura, de fazer uns enxovais bonitos, bordados com flores e pássaros, e de ter uma máquina de costura nova, uma Singer, meu maior sonho. A gente se via velho, de mão dada, sentados na varanda da nossa casa, vendo o sol se pôr, com as rugas no rosto e o amor no coração. Pura ingenuidade, né? Mas era uma esperança bonita, que dava cor aos meus dias, que me fazia acordar com um sorriso, cheia de planos. Eu imaginava o cheiro de bolo de fubá assando na nossa cozinha, um aroma que me lembrava de aconchego e família, as risadas dos meus filhos pelo quintal, e o calor de uma lareira acesa nas noites frias, um refúgio do mundo. Um quadro perfeito, pintado com a tinta dos nossos sonhos mais singelos e a pureza de um amor que parecia invencível, inabalável. O futuro parecia uma estrada aberta, iluminada por um sol que nunca se poria, sem nuvens no horizonte, sem perigos. Os meses viraram ano. E a gente, cada vez mais juntos, mais entregues um ao outro, sem medo do que podia vir, sem reservas. Eu confiava nele com a minha vida, entregava meu coração e minha alma sem hesitação. Pensava que ele era meu destino, que Deus tinha colocado ele ali para mim, para ser meu companheiro para sempre, meu porto seguro. Não via defeito, não via perigo, só a perfeição do amor, a beleza de um sentimento puro. Só via o Paulo, os olhos dele, o sorriso que ele dava para mim, que me fazia esquecer de tudo, de todas as preocupações. O mundo parecia caber nas nossas mãos, pequeno e maleável, moldado pela nossa vontade e pelo nosso amor. As noites à luz da lua, as conversas baixinho, os planos sussurrados, as promessas de amor eterno. Tudo me fazia acreditar que éramos invencíveis, que nosso amor era a prova de qualquer coisa, de qualquer intempérie, de qualquer tempestade que a vida pudesse trazer. A gente não sabia que a vida, às vezes, gosta de pregar peças, de desviar o caminho quando a gente menos espera, de nos colocar à prova da forma mais cruel e inesperada. Até que um dia, o mundo desabou. As coisas não saem como a gente planeja, a vida tem seus próprios roteiros. O amor não é só flor, não é só carinho e beijos. Às vezes, ele vem com espinhos escondidos, bem pequenos, que a gente só sente quando já está fincado na carne, doendo por dentro, sangrando a alma. E o meu amor, o meu sonho, tinha um espinho bem grande, bem afiado, esperando para me furar, para me sangrar a alma e me deixar em cacos. O pressentimento ruim, aquele que eu sentia desde criança, parecia se materializar em uma nuvem escura que cobriu o sol, roubando a luz do meu dia. O ar ficou denso, o céu, antes tão azul e cheio de esperança, parecia cinzento e ameaçador, um prenúncio de tragédia. Só que naquele domingo, meu destino foi riscado com sangue. Sangue que não era meu, mas que mancharia a minha vida para sempre, com uma cicatriz que jamais se apagaria. O sangue da verdade que me seria revelada de forma brutal. Aquele domingo amanheceu diferente. Um sol forte, escaldante, já castigando a terra logo cedo, mas o ar parecia pesado, carregado de uma tensão que eu não sabia de onde vinha, um pressentimento que me apertava o peito. Minha mãe me olhou esquisito no café da manhã, um olhar demorado, cheio de preocupação que me fez um arrepio na espinha, um calafrio que percorreu meu corpo. Mas eu não liguei, estava distraída demais com a alegria do que viria, com a esperança que me invadia. Estava com a cabeça nas nuvens, esperando o Paulo. Ele tinha prometido vir depois da missa, pra gente caminhar até o rio, naquele cantinho secreto que só a gente conhecia,
onde as águas eram mansas e as árvores nos abrigavam com sua sombra fresca, um lugar só nosso. Eu vesti meu melhor vestido, um de algodão azul claro, com umas florzinhas bordadas na barra, que minha mãe tinha feito com tanto carinho e capricho. Pintei um laço com uma fita nova no cabelo, um luxo que eu guardava para ocasiões especiais, para me sentir bonita. Pura bobagem, eu sei, vaidade de moça nova, mas a gente se arruma pro amor, né? A gente quer parecer bonita para quem a gente quer bem, para quem faz nosso coração bater mais forte. O cheiro de sabão de coco no vestido, o perfume das flores do jardim que eu mesma cultivava com tanto zelo. Tudo me parecia parte de um dia perfeito, um dia que eu esperava com a ansiedade da mocidade, com o coração batendo no ritmo de um tambor, forte e esperançoso, sem saber que aquela batida logo se transformaria em desespero, em um ritmo de dor e perda. Mas o Paulo não veio. A missa acabou, o sol subiu mais ainda, castigando a terra seca, e nada. Nenhuma sombra no horizonte. Fiquei impaciente. Meu coração começou a apertar, um pressentimento ruim que se instalava. Fui pro terreiro, olhava de minuto em minuto pro caminho que ele sempre vinha, o mesmo caminho de terra vermelha que levava à fazenda do coronel. Nenhuma poeira levantava no horizonte, nenhum sinal de sua chegada. De repente, vi meu pai conversando baixo com o seu Manuel, o capataz da fazenda do coronel. Os dois com a cara fechada, mais do que o normal, com um ar de gravidade que me alarmou. Meu coração gelou, como se uma pedra de gelo tivesse sido jogada dentro de mim, me congelando por dentro. Algo estava errado, eu sentia no fundo da alma, uma voz silenciosa que me alertava. O silêncio entre eles era ensurdecedor, um silêncio carregado de significados, e os olhares que trocavam eram como pontas afiadas, me espetando por dentro, me perfurando a alma. Senti um nó no estômago, um pressentimento ruim que começou a se espalhar por todo o meu corpo, como um veneno lento que me paralisava. Chamei meu pai, a voz embargada pela preocupação. Ele me olhou de um jeito que eu nunca tinha visto, um olhar que não era raiva, não era tristeza, mas um misto de vergonha e resignação, um olhar que me dizia que o mundo dele também tinha desabado. Ele veio até mim, e a voz dele saiu quase um sussurro, tão baixo que eu quase não ouvi, tremendo. Vanilda, o Paulo foi embora. Sumiu. Meu mundo rodou, as árvores do quintal pareciam girar em volta de mim, o chão parecia sumir. Como assim, pai? Sumiu? Ele não faria isso. Ele me prometeu. Ele me amava. Mas ele só balançou a cabeça, sem conseguir me encarar, desviando os olhos. Seu Manuel completou, a voz grave, quase um grunhido, sem me olhar nos olhos. Foi mandado embora, menina. Pegaram ele, com a filha do coronel. A terra pareceu sumir dos meus pés. O chão da fazenda, que eu conhecia tão bem, cada pedra, cada rachadura, parecia inclinar sob mim, ameaçando me engolir, me puxar para um abismo. Foi um choque. Minha cabeça girou, as palavras dançavam em meus ouvidos sem fazer sentido, uma confusão ensurdecedora. A filha do coronel? A Lurdinha? Magra, com cara de azeda, que mal saía de casa, uma menina mimada. Não podia ser. O Paulo me amava. Ele não faria isso comigo. Minha barriga começou a queimar, um fogo que se espalhava por dentro, uma dor que não era física. Senti um suor frio escorrer pelas costas, molhando a roupa por baixo, me deixando arrepiada. Mas a pior parte, a que me matou por dentro, a que me arrancou o fôlego e a esperança, veio em seguida, como um golpe final. Meu pai me puxou pelo braço, com uma força que me machucou, me arrastou para dentro de casa, para um quarto escuro, abafado, sem janelas. Lá, minha mãe já estava chorando, as mãos cobrindo o rosto, as lágrimas escorrendo sem parar, a panela do almoço esquecida no fogão, queimando, o cheiro da comida se misturando ao cheiro de lágrimas e desespero. O cheiro de fumaça da lenha, antes tão acolhedor, agora me sufocava, me impedia de respirar, me sufocava. Meu pai sentou, e me fez sentar de frente para ele, a luz fraca da vela iluminando o rosto dele, endurecido. Os olhos fixos nos meus, mas sem me enxergar de verdade, sem ver a menina assustada que eu era, a dor que me consumia. Ele parecia ver um monstro, a personificação da vergonha. Vanilda, o Paulo não tá só sumido. Ele te engravidou. Minha respiração parou, um nó na garganta, tão apertado que eu senti que ia sufocar, que não conseguiria mais respirar. Eu sabia. Sabia que sentia algo diferente no meu corpo, uma mudança, um pressentimento, mas não queria acreditar, não queria aceitar aquela verdade cruel.
A gente era novo, né? A gente não pensava nessas coisas, nessas consequências tão grandes, tão definitivas. Não, pai, não pode ser. É mentira. Ele me amou. Mas o olhar da minha mãe, o desespero dela, as lágrimas escorrendo sem parar, me disseram que era a mais pura verdade. Era ali, no meu corpo. Um segredo que não era só meu, mas que parecia ter se espalhado por toda a aldeia, por todo o mundo, me marcando com uma letra escarlate. E de repente, o mundo inteiro parecia saber da minha desgraça, do meu pecado. A casa, antes um refúgio, o único lugar seguro, virou uma prisão de sussurros e olhares de pena, de julgamento. Meu pai se levantou de repente, batendo a mão na mesa com um estrondo, a voz ecoando no quarto. É a vergonha da família, Vanilda. A vergonha que você trouxe para todos nós. A desgraça. A voz dele não era a mesma de antes. Não era meu pai. Era a voz das regras, da tradição, do que era certo para a sociedade, para a moral. Você não pode ficar aqui. Não com uma criança bastarda, sem pai, sem nome, sem futuro. Bastarda. A palavra me cortou como uma navalha, me ferindo mais que qualquer dor física, uma dor que ia até a alma. Minha mãe tentou argumentar, chorando, a voz embargada pelo desespero. Mas João, é nossa filha. O que vamos fazer com ela? Onde ela vai? Ele a calou com um olhar de autoridade que não admitia contestação, um olhar de quem estava irredutível. Ela fez a cama dela. Que deite nela. O rosto do meu pai, que antes me parecia forte e justo, um herói, agora estava desfigurado pela raiva e pela vergonha. Suas palavras eram pedras atiradas contra mim, me esmagando, me jogando no chão. Fui expulsa. Assim, sem mais nem menos, sem tempo de pegar minhas coisas, sem um adeus, sem um último abraço. Com a barriga ainda pequena, quase imperceptível, mas que parecia um fardo enorme, visível para todos, denunciando meu pecado. Minha mãe me deu uma trouxa com umas roupas velhas, surradas, e um pedaço de pão seco, duro, os olhos cheios de lágrimas, mas sem coragem de me abraçar, de me consolar. Os irmãos me olhavam com olhos assustados, sem entender o que estava acontecendo, porque a irmã mais velha estava indo embora assim, para o desconhecido. Eu sentia a humilhação queimando minha pele, uma brasa viva que me consumia por dentro, me transformando em cinzas. O choro não vinha. Eu estava seca. Seca de lágrimas, seca de esperança, seca de vida, de alma. O pão nas minhas mãos parecia um pedaço de cinzas, sem sabor, e o cheiro do sabão da roupa se misturava com o odor amargo do meu próprio desespero, do meu fim. Era um vazio que gelava a alma, um buraco negro que se abria sob meus pés, me puxando para o nada. Saí de casa, com o sol a pino, escaldante, me castigando. A poeira subindo nos meus pés a cada passo uma dor. A mesma poeira que eu corria quando criança, brincando, livre, sem preocupações. Agora, ela me engolia, me sufocava, me cegava. Eu olhava para trás, para a casinha que era meu mundo, meu refúgio, meu porto seguro, e via as janelas fechadas, as portas trancadas. Ninguém para me dar a mão, ninguém para me abraçar, ninguém para me dizer que tudo ia ficar bem. O silêncio daquela despedida foi o mais doloroso de todos, um silêncio que gritava a minha solidão. Aquele silêncio de quem te entrega ao destino, sem brigar, sem lutar, sem se importar. As galinhas no terreiro, os cachorros, até as árvores pareciam me olhar com pena, ou talvez com indiferença, testemunhas silenciosas da minha desgraça. Eu era um ponto minúsculo no meio daquela imensidão, sem rumo, sem nome, sem futuro, uma alma perdida. A caminhada até a cidade foi a mais longa da minha vida, cada passo uma eternidade de dor, de incerteza. Cada passo, uma dor aguda, as pedras machucando os pés descalços, a pele rachada, o sol castigando a cabeça, me fazendo suar e sentir tontura, o corpo fraco. O medo, esse sim, me abraçava, um abraço gelado que me fazia tremer por dentro, me paralisava. Medo do desconhecido, medo de não conseguir, medo de não ser mãe suficiente, de não proteger a vida que crescia em mim. Eu só tinha 16 anos, uma menina assustada, com uma criança no ventre, uma vida inteira de incertezas pela frente. Uma criança carregando outra criança, sem saber o que fazer. O calor do sol me queimava a pele, me deixava em brasa, mas o frio da solidão me congelava por dentro, até os ossos. A cada passo, parecia que eu deixava um pedaço de mim para trás, na poeira vermelha da estrada, um pedaço da minha inocência, da minha esperança.
O cansaço me esmagava, mas eu continuava, movida por uma força que eu mal compreendia, uma força bruta que vinha de dentro, da vida que crescia em mim, que me dava um propósito. Foi ali, com o barro nos pés, grudado na pele e na alma, a alma em carne viva, exposta ao mundo, que percebi que ninguém ia me salvar. A salvação, se existisse, teria que vir de mim mesma, da minha própria força, da minha própria resiliência. Eu estava sozinha, mas não iria desistir. Os primeiros dias na cidade foram um inferno, um pesadelo que eu vivia acordada, com os olhos abertos para a crueldade do mundo. Eu nunca tinha saído da roça, da minha aldeia, onde tudo era conhecido e seguro, onde as pessoas me conheciam. O barulho dos carros, um som ensurdecedor que me atordoava, as pessoas correndo sem olhar para os lados, apressadas, sem tempo para os outros, os prédios altos que pareciam tocar o céu e me esmagar com sua grandiosidade. Tudo me assustava, me fazia sentir menor do que já era, uma formiga num formigueiro gigante. Fiquei uns dias na rodoviária, um lugar frio e impessoal, cheirando a diesel e a solidão, dormindo no chão duro, encolhida, com medo de tudo e de todos, com o corpo tremendo de frio e pavor. Comia o pão seco que minha mãe tinha me dado, mas ele não matava a fome que me rastejava por dentro, uma fome que não era só do estômago. Não era só a fome do estômago, era a fome de um abraço, de uma palavra amiga, de um olhar que não me julgasse, de um calor humano. O cheiro de fumaça dos ônibus, o burburinho constante das vozes que falavam rápido e alto demais para mim, como um zumbido, as luzes fortes da cidade que nunca dormia me desorientavam, me deixavam tonta. Eu me sentia invisível, como se ninguém me visse ali, e, ao mesmo tempo, exposta, como um bicho assustado num palco, com todos os olhos sobre mim, me apontando. Tentei pedir ajuda, com a pouca coragem que me restava, a voz tremendo. Cheguei numa igreja, uma dessas grandes, com portas imponentes e vitrais coloridos, e contei minha história pro Padre Antônio, com a voz embargada pelo choro, as lágrimas escorrendo pelo rosto. Ele me olhou com pena, uma pena que não me confortava, me deixava mais humilhada, me deu uma oração e um prato de comida fria, que mal desceu pela minha garganta, sem sabor. Disse que Deus me ajudaria, que eu devia ter fé, que a fé move montanhas. Mas a ajuda de Deus demorava a chegar, e a fé era algo que eu estava perdendo a cada dia, a cada porta fechada na minha cara. Batia nas portas das casas, das lojas, pedindo trabalho, qualquer coisa que me desse um sustento, um teto, um pedaço de pão. Ninguém queria uma menina grávida, sem referência, sem nome, sem um lugar de onde veio, sem um passado limpo. O olhar das pessoas me julgava mais que as palavras, os olhos delas eram como lâminas que me cortavam por dentro, me condenavam. Sentia a humilhação me engolir cada vez mais fundo, me puxando para um abismo de desespero. As portas batiam na minha cara com um estrondo, e cada recusa era um peso a mais nas costas já curvadas pelo cansaço e pela vergonha. As palavras vergonha, bastarda ecoavam na minha mente, trazidas pelo vento frio da indiferença das ruas, me assombrando. Teve noite que eu dormi na rua, debaixo de uma árvore ou em algum beco escuro e úmido, encolhida, tremendo de frio e de medo dos perigos que a noite trazia, dos homens que passavam. A barriga começava a aparecer, sutilmente, mas já me denunciava, era um fardo visível. Eu passava a mão nela, com carinho, sentindo os pequenos movimentos, e sentia a vida crescendo ali dentro, uma vida que me dava um pingo de esperança, um motivo para continuar. Uma vida que era minha, só minha, e que dependia só de mim, da minha força, da minha luta. E isso me dava uma força que eu não sabia de onde vinha, uma força bruta, instintiva, que me empurrava para seguir em frente. Eu tinha que aguentar por ela. Por essa coisinha que dependia só de mim, que ainda nem tinha chegado ao mundo e já era a razão da minha luta. O frio da calçada me penetrava os ossos, mas o calor da vida que eu carregava me dava um fio de esperança, um calorzinho que vinha de dentro, me aquecendo a alma. Eu sussurrava para a barriga, prometendo que tudo ficaria bem, mesmo sem ter certeza de nada, apenas para me confortar, para dar um pingo de esperança a mim mesma. A fome apertava. Teve um dia que eu não comia há quase 2 dias, e minhas pernas tremiam, o corpo fraco, sem forças para dar um passo. Minha cabeça girava de tontura, a visão embaçada. Vi uma casca de pão no lixo, jogada no chão sujo, misturada com restos de comida, e peguei, sem pensar, a dignidade deixada de lado pela necessidade. A vergonha era maior que a fome, uma dor na alma que doía mais que a falta de comida, mas a vida não espera, e o estômago grita mais alto que o orgulho. E eu comi, chorando,
sentindo o gosto amargo da humilhação se misturar ao gosto do pão velho e seco. Pensava na minha mãe, no doce de coco que ela fazia, tão farto e doce, no cheiro da comida quente na mesa, na fartura da roça. E a saudade me matava, uma dor que vinha do fundo da alma, uma dor de ter perdido tudo, de ter sido jogada fora. A casca de pão, dura e suja, parecia o único alimento disponível no mundo, o único sinal de que eu ainda estava viva. Cada mastigada era um gole de amargura, um lembrete cruel do que eu tinha perdido, da vida que me foi roubada. O cheiro da terra molhada da minha infância parecia vir no vento, me torturando com memórias de um tempo feliz que parecia pertencer a outra vida, a outra pessoa, que não era mais eu. A solidão era um bicho que me mordia por dentro, um animal invisível que roía minha alma, me consumindo. Eu não tinha ninguém. Ninguém. À noite, no escuro, deitada no chão frio e úmido, eu conversava com a barriga, como se ela pudesse me ouvir, sussurrando promessas vazias. Prometia para minha filha que ia dar um jeito, que a gente ia sair dali, daquela miséria, daquela dor. Que ela ia ter uma vida diferente, com um lar, com comida, com amor, com um futuro. Mas no fundo, a esperança era uma chama quase apagada, um pavio que tremeluzia prestes a se apagar, a qualquer momento. Eu me sentia quebrada, suja, jogada fora, um lixo na sarjeta da vida. Uma coisa sem valor, sem propósito, sem razão para existir. O silêncio da noite na rua era mais assustador do que qualquer barulho, e o frio me penetrava até a alma, me congelando por dentro. Parecia que o mundo tinha me esquecido, que eu não existia para ninguém, e eu era apenas uma sombra entre outras sombras, invisível, sem rumo. Lembro de um dia de chuva forte, daquelas que não param, que inundam as ruas e os corações. Eu estava debaixo de uma marquise estreita, molhada da cabeça aos pés, com febre alta e o corpo tremendo, sem controle. O corpo doía, os ossos pareciam se quebrar, a barriga apertava com cólicas, me fazendo sentir uma dor excruciante. Pensei que ia morrer ali, jogada como um bicho, sem que ninguém soubesse ou se importasse, sem um último adeus. Que Deus tinha me esquecido, que eu não merecia mais nada da vida, que meu destino era aquele. Que ninguém ia me encontrar, que meu fim seria ali, naquela calçada fria e molhada. Deitei a cabeça no chão frio e fechei os olhos, desejando que tudo acabasse logo, que a dor parasse, que o sofrimento cessasse. Era a tristeza mais profunda que já senti na vida, uma tristeza que parecia não ter fim, que me afogava em um mar de desespero, me puxando para o fundo. A água escorria pelo meu rosto, misturando-se com as lágrimas que eu não tinha mais forças para segurar, um choro mudo, silencioso. O frio me consumia, e eu sentia que estava afundando num poço sem fundo, onde a luz da esperança mal conseguia penetrar, onde a escuridão era total, me engolindo. Senti uma mão no meu ombro, de repente, um toque que me despertou daquele torpor de dor e desespero. Abri os olhos, assustada, pronta para me defender de qualquer perigo, de qualquer ameaça. Uma mulher velha, com um lenço na cabeça, a pele marcada pelo sol e pelo tempo, e um olhar cansado, mas que parecia entender tudo o que eu estava passando, toda a minha dor. Ela não disse nada, só me olhou com os olhos profundos, cheios de uma sabedoria antiga, de quem já viveu muito. Ela me ofereceu um pedaço de rapadura, embrulhada num paninho limpo, e um copo de água, que parecia o líquido mais precioso do mundo, um néctar. Não disse nada, só olhou para minha barriga, com um carinho que me surpreendeu, um olhar de quem compreendia. E naquele olhar, eu vi um fiozinho de esperança, minúsculo, quase invisível, mas real, palpável. Não era pena, não era julgamento. Era só compreensão, aceitação, um acolhimento. O gosto doce da rapadura na minha boca era um alívio para o amargor que eu sentia, uma doçura que me dava um pingo de energia, uma força para continuar. A água, fresca e simples, parecia o melhor banquete do mundo, um bálsamo para minha garganta seca. O calor da mão dela no meu ombro era a primeira gentileza que eu recebia em muito tempo, um toque de humanidade que me trouxe de volta à vida. Ela me levou para um lugar pequeno, um cômodo nos fundos de uma pensão barata e antiga, com cheiro de mofo e de histórias. Tinha um colchão velho no chão, uma vela acesa num cantinho, iluminando o ambiente de forma tênue, criando sombras na parede. Aqui você pode ficar por enquanto. Menina. Tem umas diárias para pagar, mas a gente vê isso depois. Não se preocupe agora, descanse. Ela era a Dona Clara, a dona da pensão. Uma mulher dura por fora, com a voz um pouco rouca, a pele enrugada, mas com um coração enorme que parecia caber o mundo inteiro, que se preocupava com os outros.
Ela não perguntou nada sobre meu passado, sobre quem eu era, de onde eu vinha. Só ofereceu um teto, um refúgio. E naquele momento, aquele teto, por mais simples que fosse, era o mundo, era a minha salvação, a minha segunda chance. O cheiro de mofo e de comida velha do lugar, que antes me incomodaria, era, para mim, o perfume do paraíso, o cheiro da segurança, da acolhida. Eu estava segura, pela primeira vez em muito tempo, e a esperança começava a brotar, como uma semente em solo fértil. A vida na pensão não era fácil, era um trabalho árduo, de sol a sol, do amanhecer ao anoitecer. Eu limpava os quartos, esfregava o chão, ajudava na cozinha, lavava a roupa dos hóspedes, tudo com as mãos calejadas. Tudo em troca de comida e do lugar para dormir, um prato de comida quente e um colchão no chão, era tudo o que eu precisava. Era trabalho pesado, que me fazia sentir os braços doerem, os músculos cansados, mas eu não reclamava. Sentia a força voltando aos poucos, a cada dia, a cada tarefa cumprida, a cada obstáculo vencido. A cada prato lavado, a cada chão varrido, eu sentia que estava construindo algo para minha filha, um futuro, por mais simples que fosse, um alicerce. Cada dia era uma batalha, uma luta diária, mas eu não estava sozinha. Pelo menos, não mais. Dona Clara me dava uns conselhos, umas broncas, às vezes, com a voz firme, mas sempre com carinho, com o olhar de quem se importa, de quem quer o seu bem. Ela me ensinou a ter mais pulso, a não baixar a cabeça para a vida, a enfrentar os desafios de frente, com coragem. Ela me ensinou a diferença entre ser forte e ser dura, e que a dignidade vinha do trabalho honesto, do suor do próprio corpo, da honestidade. As mãos dela, calejadas pela vida, me ensinavam a não desistir, a lutar por aquilo que era meu, a perseverar. E eu nem imaginava que o pior ainda estava por vir. Que o destino ainda me reservava uma reviravolta que me faria questionar tudo o que eu havia lutado para construir, tudo o que eu acreditava. Que a vida, em sua ironia, me traria de volta um passado que eu queria esquecer. A barriga crescia, e com ela, uma mistura de medo e alegria que se misturavam no meu peito, um turbilhão de emoções. O medo do desconhecido, do que viria, da responsabilidade de uma vida, e a alegria de ter um ser crescendo dentro de mim. A Dona Clara me ajudava como podia, me dava uns chás de ervas para as dores e os enjoos, me ensinava a economizar cada centavo, a fazer o pouco render muito, a esticar cada migalha. Ela dizia: filho é bênção, Vanilda. Mas é bênção que a gente tem que lutar por ela, com as unhas e os dentes, com toda a força que tiver. As palavras dela eram um acalento, um bálsamo para minha alma ferida, uma injeção de coragem. Ela me lembrava da minha mãe, um pouco, com aquele jeito de falar as coisas duras, a realidade crua, mas com amor e uma sabedoria que vinha da vida, de quem já tinha visto de tudo. O cheiro dos chás de ervas que ela preparava, o calor das compressas nas minhas costas cansadas, tudo me trazia um conforto que eu achava que nunca mais sentiria, uma ternura que me fazia seguir em frente, um abraço invisível. Ela era como uma âncora em meio à tempestade da minha vida, me segurando para que eu não fosse arrastada pela correnteza da desesperança. Foi um parto difícil. Num quarto pequeno da pensão, abafado e com pouca luz, iluminado apenas por uma vela e a lamparina, com a ajuda de uma parteira que a Dona Clara conhecia e confiava, uma senhora de mãos habilidosas e voz suave. Horas de dor, de medo de que algo desse errado, de gritos abafados para não assustar os outros hóspedes. Mas quando ouvi o choro dela, o primeiro som da minha filha, um choro forte, vivo, que encheu o quarto, tudo sumiu, toda a dor, todo o cansaço, todo o medo. Um choro que parecia anunciar a chegada de uma nova vida, de um novo começo. Ela era tão pequenina, tão perfeita, um pedaço de gente que era só meu, que dependia de mim para tudo. Um cabelo preto, fininho, uns olhinhos escuros, curiosos, já me olhando. Dei o nome de Alice. Nome de fada, de princesa, de quem merece coisa boa na vida, de quem vai ter um futuro diferente do meu, um futuro de luz. O cheiro de bebê recém-nascido, a pele macia dela contra a minha, o calorzinho do corpo dela no meu colo, a respiração suave. Era como se um milagre tivesse acontecido, ali, naquele quarto simples e pobre, um milagre feito de carne e osso. Eu esqueci a dor, o cansaço, e só sentia uma alegria imensa que transbordava do meu peito, me enchendo de um amor que eu não sabia que existia, um amor incondicional. Nos primeiros meses, tudo era sobre ela. O sono interrompido para amamentar a cada poucas horas, a mamada que me dava tanto prazer e a nutria, as fraldas a serem lavadas à mão, com sabão de coco,
penduradas para secar ao sol. Eu não tinha quase nada, era verdade, mas Alice tinha o meu leite, o meu colo, o meu amor incondicional, era tudo o que eu podia dar. Eu não sentia fome, não sentia cansaço, só a força de ser mãe, de protegê-la. Só sentia a alegria de ter ela ali, nos meus braços, um presente de Deus que me dava sentido à vida. A gente se virava, com o pouco que tinha, com a criatividade e a resiliência. Eu continuava trabalhando na pensão, Alice no meu cangote, amarrada em um lençol que a mantinha segura e perto de mim, ou dormindo num caixote perto de mim, enquanto eu lavava e limpava. A dona Clara ajudava a olhar quando eu precisava sair para fazer alguma entrega de roupa, ou para ir à feira. O barulho da rua parecia distante, e o mundo se resumia ao pequeno universo que eu construí em volta da minha filha, um universo de amor e proteção, de paz. Cada sorriso dela, cada balbuciar, cada descoberta, era um incentivo para seguir em frente, para lutar mais um dia, para não desistir. Os meses viraram anos. Alice começou a engatinhar, a explorar o mundo ao redor, com seus pequenos movimentos. Depois, a andar, com as perninhas bambas, caindo e levantando, aprendendo a cada tombo. Falava as primeiras palavras. Mamãe, água, pão, flor, passarinho. Cada som era uma melodia para mim, a mais linda que eu já tinha escutado, um canto de esperança. Ela era uma menina esperta, curiosa, com um sorriso largo que me desarmava, que me fazia esquecer de todas as dores e preocupações, de toda a amargura. Eu me esforçava para que ela não sentisse falta de nada, para que tivesse uma infância feliz, diferente da minha, cheia de amor e brincadeiras. Inventava brinquedos com retalhos, bonecas de pano, carrosséis improvisados, contava histórias que eu inventava na hora, com personagens e aventuras, ensinava as letras que eu mal conhecia, soletrando para ela com dificuldade, mas com vontade. Lembro da primeira vez que ela me chamou de mamãe, com a voz clara, cristalina, os olhos brilhando de reconhecimento e amor. Foi como se todas as minhas dores e humilhações tivessem valido a pena por aquele momento, por aquela palavra tão doce e verdadeira. A gente não tinha luxo, vivia na simplicidade, na humildade, mas tinha muito amor. E a Alice era meu sol, meu motivo para seguir em frente, minha razão de viver, a luz que iluminava meus dias. A cada passo dela, a cada nova descoberta, eu sentia que valia a pena, que todo o esforço e a dor tinham um sentido. Que toda a dor, toda a humilhação, não tinham sido em vão, que a vida tinha me dado uma segunda chance, um novo propósito. Eu tinha uma filha. Uma vida nova, cheia de promessas, de futuro, de esperança. Eu via a força dela, a alegria dela, a inteligência dela, e me sentia completa, inteira de novo, renascida. Mesmo na dificuldade, a gente encontrava alegria em coisas pequenas. Um doce de banana comprado com sacrifício na feira, uma flor colhida no canteiro da praça, um raio de sol entrando pela janela e aquecendo o quarto, uma brisa fresca. Nessa época, comecei a pegar uns trabalhos de costura por fora, para complementar a renda da pensão, para ter um dinheiro extra para Alice. A dona Clara, com sua rede de contatos, com sua generosidade, me arranjou umas freguesas, umas senhoras que precisavam de bainha, de concerto em vestido de festa, de roupas novas. Minha mão era boa, era rápida, e o dinheiro ajudava a comprar mais leite e pão para Alice, um brinquedo, um livrinho. Juntei uns trocados com muito sacrifício, guardando cada moeda, cada centavo, e comprei uma máquina de costura velha, a pedal, daquelas antigas, mas que funcionava perfeitamente, como um relógio. Era meu tesouro, meu instrumento de trabalho, minha esperança de um futuro melhor. Ficava até tarde da noite costurando, à luz de uma lamparina, enquanto Alice dormia no meu colo, o corpo quentinho, a respiração suave. O barulho rrrrrrrrr da máquina era como uma canção de ninar para nós duas, um som de trabalho e de futuro, um som de perseverança. O cheiro de tecido novo, o deslizar da agulha pelos panos, criando novas formas e cores. Era um alívio, uma terapia, uma forma de me conectar com a vida, de expressar minha arte. Eu costurava sonhos para o futuro da minha filha, ponto por ponto, costurando um destino melhor. A gente vivia numa paz simples, uma rotina abençoada, cercada de amor. A Alice ia para a escola do bairro, uma escola de freiras, de uniforme limpo e cabelo bem penteado, com um laço bonito. Eu fazia umas economias para comprar o material, os cadernos, os lápis, o uniforme novo a cada ano, para que ela tivesse o melhor. Ela voltava contando as novidades, as brincadeiras com as amiguinhas, as músicas que aprendia, os números.
Meu coração enchia de orgulho. Minha menina estava crescendo, estava aprendendo, estava tendo uma vida que eu não tive, cheia de possibilidades, de conhecimento. As histórias dela, repletas de novas descobertas, de inocência e alegria, enchiam a pensão de uma alegria que ela nunca tivera antes, de uma luz. As freiras, com a bondade delas, a ensinavam não só a ler e escrever, mas também a ter valores, a ser uma menina de bem, a seguir o caminho de Deus. Se essa história te tocou até aqui, me conta nos comentários. Quero saber se você já viveu algo parecido. Mas a vida, ela é cheia de surpresas, boas e ruins, de altos e baixos, de reviravoltas. E eu, que achava que já tinha passado por tudo, que o pior tinha ficado para trás, que eu tinha vencido minhas batalhas, estava enganada. A gente nunca está livre do passado. Ele sempre acha um jeito de voltar, de se apresentar de novo, de bater na porta quando a gente menos espera, quando a gente está mais vulnerável. O ar que eu respirava, antes tão leve e puro, começou a ficar pesado de novo, uma sensação de opressão que me sufocava. Um calafrio me percorreu a espinha, como um pressentimento de que a calmaria estava prestes a ser quebrada, que a paz que eu tinha conquistado seria abalada novamente, por algo que vinha de longe. E um nome que eu havia apagado da minha mente com todas as minhas forças, com toda a minha vontade, voltou a me assombrar, como uma maldição antiga, um fantasma que ressurgia para me atormentar. Alice tinha uns 9 anos, talvez 10, um pouco mais velha do que quando eu cheguei na cidade, quando o Paulo reapareceu. Não em carne e osso, de repente, surgindo do nada, mas como uma sombra que se esgueirava pelas frestas da vida, uma conversa aqui e outra ali, um boato que corria de boca em boca. Começou com os boatos, umas conversas na rua, nos botecos, nas feiras, espalhando-se como fogo em palha seca. Que o filho legítimo do coronel tinha morrido num acidente de carro, uma tragédia, que a fazenda estava em apuros, sem um herdeiro forte para tocar os negócios, para continuar o legado. E que o pai da Lurdinha, o coronel mesmo, estava chamando o Paulo de volta para ajudar, para salvar o que restava, para ser o novo herdeiro, o novo braço direito. Ele, o Paulo, que tinha ido embora como um rato fugitivo, um covarde, agora voltava como um homem de posses, um salvador da pátria, um príncipe encantado que vinha para resolver tudo, para tomar seu lugar de direito. O nome dele, sussurrado nas esquinas, nos mercados, era como um veneno que se espalhava no ar, atingindo cada célula do meu corpo, me lembrando de uma dor que eu queria esquecer, de um passado que eu queria apagar. Eu sentia um aperto no peito, uma náusea que me revirava por dentro, como se a terra tivesse voltado a tremer sob meus pés, me tirando o equilíbrio. Meu sangue gelou, virou pedra nas minhas veias. Aquele nome. Depois de tanto tempo, tantos anos de luta para esquecê-lo, de enterrá-lo em algum canto da minha memória mais profunda, para que nunca mais me assombrasse. Eu tinha enterrado ele tão fundo que achava que nunca mais ia ver a cara dele, que a imagem dele tinha virado pó, desaparecido para sempre. Mas a vida tem um senso de humor macabro, irônico, que gosta de nos pregar peças cruéis, de nos testar. Eu via o rosto dele nos meus pesadelos, nas sombras da noite, nas faces de estranhos na rua, me assombrando. O homem que eu amei com a inocência da juventude, o pai da minha filha, o causador da minha desgraça, da minha vergonha, do meu sofrimento. Um fantasma que eu esperava ter exorcizado para sempre, mas que agora batia à porta, com um sorriso cínico, exigindo seu lugar. Alice, um dia, voltou da escola com os olhos arregalados, o rosto pálido e cheio de perguntas que eu não sabia como responder. Mamãe, tem um homem novo na cidade. Dizem que é muito rico, que ele é o dono de tudo. E que ele é meu pai. Meu coração pulou na boca, um salto que me deixou sem ar, o sangue gelando. Quem tinha contado? Como ela soube? Eu nunca tinha falado nada para ela sobre o pai, sobre a história triste dele, sobre o abandono. Queria protegê-la daquela mancha, daquela dor, da vergonha que o nome dele me trouxe, da verdade que a feria. Mas o segredo, como um rio que transborda, sempre acha uma forma de vazar, de vir à tona, de inundar tudo, de se revelar. O olhar inocente dela, cheio de perguntas, de uma esperança que me doía, me quebrava por dentro, me desarmava. Eu queria protegê-la de toda a sujeira do mundo, de toda a maldade, mas o mundo já estava batendo à nossa porta, trazendo consigo um passado que eu queria esquecer, um passado que nos assombrava. Eu não tive coragem de negar, de mentir para ela, de continuar escondendo a verdade. Vi nos olhos dela uma mistura de curiosidade e esperança, uma vontade de conhecer aquela parte de sua história que estava escondida,
aquele pai que ela nunca teve. E pensei, talvez seja a hora dela saber. A verdade, por mais que doa, por mais que queime, é melhor que a mentira, que um segredo que corroa a alma por dentro. Senti a língua seca, as palavras presas na garganta, como se estivessem amarradas, incapazes de sair. Era como se o ar faltasse, e o peito me doesse, uma dor aguda. Era a hora de encarar o passado, de desenterrar a dor, e de ver a minha filha encarar também, com a sua própria visão, com seus próprios olhos. E então, o Paulo apareceu na porta da pensão, no fim da tarde. Não era mais o moço calado e selvagem que eu conhecera na roça, aquele que me encantou com o olhar e as palavras mansas. Estava bem vestido, com roupas caras, de fazendeiro rico, a cara mais velha, os olhos mais duros, marcados pela vida na cidade grande e pela ambição. Mas os mesmos olhos que me enfeitiçaram, que me roubaram o sono e a inocência, que me enganaram. Ele olhou para mim, com um ar de superioridade, de dono, depois para Alice, que estava atrás de mim, escondida na barra da minha saia, com medo, se encolhendo. E ele sabia. Sabia que ela era filha dele, era o sangue dele que corria nas veias dela, era a sua herdeira. O cheiro de perfume caro dele invadiu o ambiente humilde da pensão, misturando-se com o cheiro de comida e mofo, trazendo consigo uma aura de poder e arrogância que me nauseava, me enojando. Vanilda, a voz dele saiu rouca, grave, cheia de uma autoridade que me fez arrepiar, me tirando do sério. Eu vim buscar o que é meu. Vim buscar a minha filha. Meu sangue ferveu, uma fúria que eu não sabia que existia, que queimava por dentro. O que é seu? Você sumiu. Me largou sozinha, grávida, na rua, sem um tostão no bolso, sem um pedaço de pão. O que é seu, Paulo? Essa menina é minha. Eu que criei, eu que dei de comer, eu que chorei com ela quando ela estava doente. Eu que a protegi do mundo cruel. Eu que lutei por ela. Você não tem direito a nada, a absolutamente nada. Você não é pai. Minha voz saiu mais alta do que eu queria, quase um grito, mas era a voz da raiva, da dor acumulada por tantos anos, de todos os anos de sofrimento calados, de humilhação. As palavras dele eram uma ofensa, uma afronta à minha luta, à minha vida inteira, à minha dignidade de mulher e de mãe. Ele tentou argumentar, com a voz mansa, mas com um brilho de cinismo nos olhos, dizer que não sabia da gravidez, que tinha sido obrigado a ir embora, que a família do coronel ameaçou ele de morte se ele não sumisse, se ele não desaparecesse. Pura mentira. Eu senti. A verdade estava nos olhos dele, naquele desvio do olhar, naquela hesitação, naquele brilho de covardia. Ele sabia. Ele tinha me abandonado, me jogado fora como um lixo, por conveniência, por medo, por ambição. A fachada de homem arrependido não me enganava, eu via através da sua farsa. Eu via o medo nos olhos dele, o medo de perder o que ele achava que lhe pertencia por direito, a sua fortuna, o seu futuro. Ele não tinha mudado nada. Apenas os trajes e o vocabulário, a casca, mas por dentro, continuava o mesmo homem covarde e ganancioso. A verdade, que a dona Clara me ajudou a juntar, os pedaços que ela ouvia nas conversas dos hóspedes, as fofocas que corriam na cidade, era muito mais cruel. O coronel tinha mandado o Paulo embora por causa do caso dele com a Lurdinha, a filha dele, para proteger a reputação da família e do nome, para evitar um escândalo. Mas quando soube que eu estava grávida, que uma camponesa carregava o filho do Paulo, armou tudo, um plano diabólico, um acordo sujo. Pagou o Paulo para sumir da minha vida, para nunca mais voltar, e pagou para ele ficar longe da Lurdinha também, que também estava grávida dele, para não macular o nome da família com 2 escândalos. Queria limpar o nome da família, a honra que ele tanto prezava, e me usar como exemplo de desgraça, de má conduta, de perdição. Um acordo sujo, que ele, Paulo, aceitou sem pestanejar, sem pensar nas vidas que destruía. Por medo, por dinheiro, pela chance de se dar bem na vida, de subir na vida. E por não me amar de verdade, nunca ter me amado, eu percebi naquele momento, com uma clareza dolorosa. A Lurdinha, a filha do coronel, estava grávida do Paulo também, esse era o grande segredo, a grande mancha na família nobre. Era por isso que ele tinha sumido, não por mim, não por amor a mim, mas por conveniência, por obrigação. E quando ela perdeu o bebê, num aborto espontâneo, ele foi liberado do acordo, livre para voltar. Mas agora, com a morte do filho legítimo do coronel, o único herdeiro do vasto império, ele precisava de um substituto, de um novo herdeiro para a fortuna, um nome para carregar o legado. E Alice? Alice era a única que restava,
o último elo com a fortuna do coronel, a única esperança. Ele queria Alice para ter um herdeiro para a fazenda do coronel, para a herança, para o nome. Não por amor de pai, mas por ganância, por poder, por ambição, por status social. Toda a minha dor, a minha humilhação, a minha luta para sobreviver, para criar minha filha sozinha. Tudo tinha sido um degrau para ele subir, uma ponte para ele alcançar seus objetivos, suas riquezas. A revelação veio como um soco no estômago, tirando o pouco ar que me restava, me deixando sem chão, em choque. Senti uma raiva que nunca tinha sentido na vida, uma raiva tão grande que parecia queimar minha alma, me consumir por dentro, me transformando em cinzas. Ele me tirou tudo, minha família, minha dignidade, minha juventude, minha paz, minha esperança. E agora queria minha filha. Não. Eu não vou deixar, Paulo. A Alice é minha filha. Você não vai levar ela, não vai tirá-la de mim. Minhas palavras saíram cortantes, firmes, com a força de uma leoa defendendo sua cria, com a voz embargada pela emoção. Eu estava de pé, mesmo tremendo por dentro, com a alma em pedaços, mas com a cabeça erguida. Alice, que até então estava em silêncio, escondida atrás de mim, observando tudo, deu um passo à frente. Os olhinhos dela, tão iguais aos meus, mas com uma chama de curiosidade e uma ponta de esperança, me olhavam, buscando uma resposta. Ela olhou para o Paulo, com um misto de admiração e medo, depois para mim, buscando uma confirmação, uma aprovação. Você é meu pai? Ela perguntou, a voz baixinha, quase um sussurro, mas que ecoou no quarto. O Paulo, que era tão frio, pareceu se encolher um pouco, a pose de poderoso vacilou. Sim, minha filha. Eu sou seu pai. Naquele momento, ele parecia um bicho acuado, com a verdade batendo na porta, desmascarando suas mentiras, suas intenções. Naquele momento, eu tive que ser mais forte do que nunca, mais do que qualquer dor que já senti, mais do que qualquer sofrimento. Não podia deixar o ódio me cegar, me dominar, me fazer agir por impulso, por vingança. Eu tinha que pensar na Alice. Na vida dela, no futuro dela, na felicidade dela. Eu respirei fundo, buscando uma calma que eu não tinha, uma serenidade que a situação não permitia, que me faltava. A vida dela era mais importante que a minha vingança, mais importante que a minha dor, mais importante que qualquer coisa. Alice, eu disse, a voz firme, mas com o coração apertado, sentindo a dor do que estava por vir, ele é seu pai de sangue. Pai de sangue é quem te faz. Mas pai de verdade é quem cria, quem ama, quem tá do lado, quem te dá carinho e te ensina a viver, quem te protege. E ele nunca esteve. O olhar do Paulo encontrou o meu, e vi nele um lampejo de vergonha, de derrota, por um instante, um reconhecimento da sua falha. Minha filha era minha prioridade, e eu faria de tudo para protegê-la, mesmo que isso significasse abrir mão dela. O Paulo tentou argumentar novamente, com palavras bonitas, vazias, dizer que tinha se arrependido, que queria dar uma vida melhor para ela, uma vida de luxo e conforto, de princesa. Que a fazenda era dela por direito, que ela seria uma herdeira rica, com um futuro garantido. E foi aí que ele falou a frase que me jogou no chão, que me fez sentir a mais profunda dor e humilhação. Ela vai ter meu nome, Vanilda. Não o seu. Ela vai ser uma Nogueira. Aquela frase me rasgou por dentro, como uma lâmina afiada, me cortando a alma. Minha filha negou meu nome. Ele tinha plantado aquilo na cabeça dela, a ideia de um nome melhor, mais importante, com mais status, com mais poder. Uma ferida aberta, que nunca cicatrizou, uma marca eterna na minha alma. O meu nome, o nome que eu carregava com tanta dignidade, com tanto suor e luta, com tanto orgulho, agora era visto como um fardo, como algo a ser descartado, negado. Eu olhei para Alice. Vi a dúvida nos olhos dela, a curiosidade da criança que não entendia a maldade por trás daquelas palavras, a ganância do pai. Vi a luz da esperança de uma vida que ela nunca conheceu. E eu, naquele momento, fiz a minha escolha, a mais difícil de todas, a mais dolorosa. Não ia lutar na justiça por ela, não ia brigar por um nome no papel, por uma herança. Não ia arrastar ela para um campo de batalha, para uma guerra que não era dela, que só a machucaria. Não ia deixar que essa briga virasse a vida dela um inferno, que a traumatizasse, que a marcasse para sempre. Eu tinha que libertar ela, mesmo que isso significasse a minha própria dor, o meu próprio sacrifício. A dor era excruciante, uma pontada no coração, mas a decisão era clara, inabalável. Você quer ir, Alice? Perguntei, com o coração em pedaços,
a voz quase sumindo, embargada pelas lágrimas não derramadas. Você quer ter o nome do seu pai, quer a vida que ele te oferece, essa vida de fazenda. Ela me olhou. Os olhinhos dela brilhando com a promessa de uma vida de fazenda, de um pai que aparecia como um herói, de um futuro de luxo e conforto. E a resposta dela, um sussurro quase inaudível, mas que me atingiu como um raio, me deixando sem chão, me quebrando por dentro. Sim, mamãe. Eu quero. Foi o dia mais escuro da minha vida. Ver a minha filha, o meu sangue, a minha carne, escolher o outro, o homem que me causou tanta dor e sofrimento. Escolher o nome que me causou tanta dor, tanta humilhação, tanto abandono. Deixei ela ir. Não com raiva. Não com ódio. Mas com uma dor silenciosa, profunda, uma dor que não passava, mas com a certeza de que estava fazendo o que era melhor para ela, mesmo que doesse em mim, mais do que qualquer coisa que eu já senti. Eu escolhi a liberdade dela, a chance de uma vida melhor, de um futuro mais próspero, mesmo que isso significasse a minha própria solidão, o meu próprio vazio. O abraço dela, antes tão forte e presente, agora parecia um sopro leve, que se desfazia no ar, levando com ele um pedaço de mim. Ele a levou. Alice se despediu com um abraço rápido, sem entender a profundidade da minha dor, a dimensão da minha perda, a gravidade da sua escolha. Olhou para trás uma última vez, e vi nos olhos dela a chama da aventura, a empolgação da novidade, a inocência de quem não sabe o que o futuro reserva. E eu, ali, na porta da pensão, fiquei sozinha de novo. Quebrada, sim, mas com a cabeça erguida, com a dignidade que me restava, com a alma em carne viva. O som do carro se afastando, levando embora a minha filha e um pedaço da minha alma, um vazio que parecia não ter fim, que me consumia. A vida tinha cobrado um preço alto. Dele, com sua ganância, sua covardia. E de mim, com a minha dor e a minha escolha de amor. Mas a conta ainda não estava fechada, a vida ainda tinha mais reviravoltas para nos mostrar. Os anos depois que Alice foi embora foram de um vazio que parecia não ter fim, uma lacuna na minha vida que nada preenchia, um buraco no meu peito. A pensão ficou silenciosa demais, o burburinho de antes desapareceu, substituído por um silêncio opressor. Minha máquina de costura, antes uma companheira fiel, agora parecia triste, empoeirada, parada no canto do quarto, sem uso. Eu seguia minha rotina, os afazeres diários, limpando, cozinhando, mas sem a alegria que ela me trazia, sem o brilho nos olhos, sem a motivação. A saudade era um nó na garganta, que apertava todo dia, que me fazia sentir a falta dela em cada canto da casa, em cada lembrança. Eu sentia falta do cheiro dela, do barulho dos passos dela pela casa, da voz dela me chamando de mamãe com aquele carinho. Era como se um pedaço de mim tivesse sido arrancado, uma parte da minha alma tivesse ido embora com ela, me deixando incompleta. O tempo passava arrastado, cada segundo parecia uma eternidade, e cada amanhecer parecia mais cinzento que o anterior, sem a promessa de um novo dia, sem esperança. Eu nunca procurei Alice. Não por falta de amor, porque amor de mãe nunca acaba, é um fio invisível que nos conecta para sempre, mas por respeito à escolha dela, à vida que ela decidiu ter. E porque, lá no fundo, eu sabia que a vida tinha seus próprios caminhos, suas próprias formas de acertar as contas, de fazer justiça. A gente planta, semeia com carinho, com esperança, mas a colheita, às vezes, vem de um jeito que a gente não espera, de uma forma surpreendente, inesperada. Eu acreditava na justiça divina, no destino, que cada um colhe o que planta, mais cedo ou mais tarde, no tempo certo de Deus. Acreditava que, de alguma forma, o que foi plantado seria colhido, que a verdade viria à tona. Não queria forçar nada, não queria ser a mãe que se impunha, que atrapalhava, que prendia. Queria que ela vivesse a vida dela, fizesse suas próprias escolhas, mesmo que doessem em mim, mais do que qualquer coisa que eu já senti. E a colheita veio. Não para mim, com a minha dor silenciosa e aceita, mas para o Paulo, o pai dela. De um jeito torto, irônico, a vida deu o troco, de uma forma que só o tempo pode dar, com uma justiça implacável. O destino, às vezes, tem dessas coisas, de nos surpreender com suas reviravoltas. Anos se passaram. Uns 15, talvez 20, eu já não tinha mais a mesma agilidade, o corpo envelhecido. Eu já estava velhinha, meu cabelo todo branco, as rugas marcando o tempo no meu rosto, as pernas já não me obedeciam como antes, doendo a cada passo, me obrigando a usar uma bengala. A dona Clara, minha companheira de vida, minha amiga e confidente, já tinha virado estrela no céu,
me deixando mais sozinha ainda, com a saudade dela. A pensão já não era a mesma, os quartos estavam vazios, a alegria de antes sumiu, e o lugar parecia abandonado. Eu vivia num cantinho, com minhas poucas coisas, minhas memórias, os retalhos da minha vida, as lembranças que me aqueciam. Um dia, a porta se abriu de repente, com um barulho que me assustou, me tirando do torpor. Não era a Dona Clara. Era uma moça, com o rosto marcado pelo cansaço, os olhos assustados, mas um brilho familiar que me fez tremer, um brilho que eu conhecia tão bem. Meu coração disparou, um salto que me deixou sem ar, o sangue correndo rápido nas minhas veias. Pensei que era alguém da minha família antiga, alguém do passado que vinha me assombrar, me lembrar da dor. Mas quando vi a moça, com os olhos fundos, o rosto pálido, a roupa simples e um fio de tristeza em cada gesto, em cada olhar, eu reconheci. A mesma pinta no pescoço que eu beijava quando ela era bebê, a mesma forma de andar. Era a Alice. Crescida, sim, mas com a mesma essência da minha menina, a mesma inocência no fundo do olhar, a mesma doçura. O cheiro dela, mesmo depois de tanto tempo, me trouxe lembranças da sua infância, do seu corpo pequeno nos meus braços, dos momentos felizes que passamos juntas. Ela estava magra, os olhos fundos, a roupa simples, puída, desgastada. Não era a menina cheia de esperança que foi embora, com sonhos de riqueza e uma vida de luxo. Não era a Nogueira que ele queria que ela fosse, com um nome de prestígio. Era só a Alice. Minha Alice. Ela caiu de joelhos na minha frente, chorando, as lágrimas escorrendo sem parar. Chorando como uma criança perdida, um choro que parecia um lamento, um desabafo de uma vida de sofrimento. E entre soluços, contou toda a verdade, toda a desgraça que tinha vivido, as humilhações, as perdas. A voz dela era embargada pela dor, e eu sentia cada palavra como um golpe no meu próprio peito, uma dor que eu conhecia tão bem, que havia sentido na pele. O Paulo, o pai dela, aquele que a levou embora com promessas de riqueza e um futuro brilhante, tinha gasto todo o dinheiro da fazenda, tinha perdido tudo em jogatina, em farra, em vícios, em mulheres. A Lurdinha, a filha do coronel, tinha fugido com outro homem depois de descobrir que ele não tinha mais nada, que a fortuna tinha acabado, que ele estava falido. Ele tinha perdido tudo, a fazenda, a família, o respeito, o nome, a dignidade. E no fim, jogou a Alice na rua, sem um tostão, sem um teto, sem um destino, como fez comigo tantos anos antes, repetindo o mesmo ciclo de crueldade. Disso eu não esperava, não de um pai, de um homem que se dizia pai. Ele repetiu a mesma crueldade, a mesma covardia, a mesma falta de caráter. Aquele homem, que um dia me roubou a dignidade, agora roubava o futuro da própria filha, a jogava na mesma miséria que me jogou, na mesma rua. A fazenda, que seria o legado dela, o futuro prometido, não existia mais, vendida para cobrir as dívidas do pai, para pagar os vícios dele. O nome Nogueira, que antes parecia tão grandioso, tão imponente, não valia nada, era apenas um sobrenome vazio, sem significado, sem honra. E ela, a Alice, estava sozinha, sem dinheiro, sem ter para onde ir, sem ninguém no mundo, desamparada. Como eu, tantos anos atrás, perdida na cidade grande, sem rumo. A vida, ela cobrou. E cobrou dele, com juros, com a mesma moeda que ele usou para nos ferir. Não de mim, que tanto sofri em silêncio. E cobrou dela, de uma forma que eu não queria, mas que a trouxe de volta para mim, para os meus braços. A roda da vida tinha girado, e aqueles que um dia me humilharam, agora provavam do próprio veneno, da própria amargura, da própria miséria. Ela me pediu perdão. Perdão por ter me deixado, por ter negado meu nome, por ter escolhido outro caminho, outro destino. Eu abracei ela, com todas as minhas forças, com a alma e o coração. Um abraço apertado, de mãe, que acolhe, que perdoa, que ama sem limites, sem condições. Sem julgamento, sem raiva, sem rancor, sem mágoa. Só amor, puro e verdadeiro, um amor que transcende o tempo e as feridas. O calor do abraço dela me inundou, me trouxe de volta à vida, me fez sentir inteira de novo. Senti as lágrimas dela molharem meu ombro, as minhas molharem o cabelo dela, um choro de alívio, de reencontro. Era um reencontro de almas, de corações que se reencontravam depois de uma longa e dolorosa jornada, de uma vida inteira de separação. Eu não senti vingança. Aquele sentimento de querer ver o outro sofrer não estava em mim, não me pertencia mais. Senti tristeza por ela, por ter passado o que eu passei, por ter sentido na pele a maldade do mundo,
a dor do abandono. Mas também senti uma paz estranha, um alívio, uma leveza. A vida tinha dado a volta, completado o círculo, cumprido sua própria justiça. E a Alice, minha Alice, tinha voltado para os meus braços. Não pela riqueza, não pelo nome, não por status. Mas pelo amor. Pelo nome de mãe. Pelo nome Vanilda, o nome que ela um dia negou, mas que agora a acolhia de novo, com todo o carinho. A justiça não veio do homem, da lei, mas da vida, do destino, de um jeito que só Deus explica, com sua sabedoria infinita. E ela foi mais sábia do que eu poderia imaginar. Hoje, a Alice mora comigo, no mesmo quartinho simples da pensão, que agora é nosso lar, nosso refúgio. Cuida de mim, me ajuda no dia a dia, com as tarefas, com o carinho. A gente costura juntas, na mesma máquina velha que eu comprei com tanto sacrifício, com tanto suor, transformando retalhos em peças bonitas. Ela me conta os sonhos dela, as tristezas, as esperanças renovadas, as novas descobertas. E eu conto as minhas, sem medo, sem segredos, sem reservas. A gente tem pouco dinheiro, poucas posses, mas tem o essencial, uma outra, o amor, a companhia. O cheiro de café fresco, o barulho da máquina de costura, as conversas baixinho na cozinha, as risadas que voltaram a encher o ambiente. Tudo isso me traz um conforto que dinheiro nenhum pode comprar, que vale mais que qualquer riqueza, qualquer luxo. As cicatrizes ainda estão ali, na alma, no corpo, são marcas da vida, mas agora elas são parte de uma história de superação, de resiliência, e de um amor que venceu o tempo e as adversidades, que se fortaleceu na dor. A vida me ensinou que o amor de mãe não se compra com dinheiro, nem se apaga com um nome no papel, nem se mede por títulos ou riquezas. Ele é como a raiz de uma árvore, profunda, invisível, mas que sustenta tudo, que dá vida, que nutre, que fortalece. E o perdão não é para quem te feriu, para o outro. É para você. Para você não carregar o peso, para você seguir leve, para você ser livre, para você encontrar a sua paz interior. Eu perdoei. E assim, me libertei de um fardo que carreguei por tantos anos, de uma dor que me consumia. Finalmente, encontrei a minha paz, no reencontro com a minha filha e com a minha própria história. Se essa história te tocou, se inscreve e ativa o sininho. Aqui sempre tem história real para lembrar que ninguém está sozinho nesse mundo, que a vida dá voltas e que o amor de mãe é inabalável. Obrigada por me ouvir até o fim. Um beijo da Dona Vanilda.